É a democracia que tá sangrando aqui. Entendeu? Essa aqui é a imagem da truculência, da violência da polícia através do seu governo. Essa aqui, eu vou mostrar. Entendeu? Mas isso não pode intimidar ninguém, não. Resistir sempre. Para que não. Tem que não resistir. Para por aqui, não. Não vai parar, não. Isso aqui é sangue da liberdade. Merece, ó. Esse é o mostra aí. Mostra aí. Mostra aí. Vai ser maior. Aí, ó. Educação com sangue. Educação com sangue, rapaz. É isso aqui, ó. Essa é a cara do verdadeiro cara da polícia que vai ver. Meu sangue defendendo a educação. Meu sangue defendendo a democracia. Essa é a verdadeira cara da violência da polícia militar. Sem nenhum motivo. Olha aí, amigão.